Olá pessoal, eu sou o João Bosco Seixas. Estou aqui para apresentar a vocês uma série sobre erros comuns em arquiteturas orientadas a eventos. Essa série foi baseada em um artigo é, e vai trazer um conteúdo mais rico do que a gente teve no artigo. Quem quiser dar uma olhada no, no artigo, ele pode ser uma boa referência inicial. Mas a gente vai trazer outros pontos aqui nessa série e eu queria que vocês acompanhassem com a gente. É, se vocês gostarem do conteúdo, clica no curtir, deixa um comentário, se inscreve no canal, porque isso é que estimula a gente a produzir mais conteúdo. Né? Quem quiser ler o artigo, ele é o QR Code da esquerda. É, e quem quiser trocar alguma ideia sobre o tema, pode me adicionar no LinkedIn é o código é o QR Code da direita. É, eu uso mais LinkedIn do que o Twitter, então é mais fácil me encontrar lá. Quem quiser, é só me adicionar, a gente conversa. É, a gente vai falar sobre erros comuns em modelagens de eventos. É, esse vai ser o tópico que a gente vai começar. E dentro desse macro tópico de modelagem de eventos, o primeiro tópico será leak abstractions ou vazamento de abstrações. Né? É, vazamento de abstrações é a exposição das complexidades internas dos seus sistemas para os outros sistemas. Né? É, tenta pensar da seguinte maneira. O mundo não pode pagar o preço pelas complexidades das suas decisões internas. Né? Não é porque decidimos fazer um sistema com vários estados intermediários, mecanismos de controle e, e uma série de aparatos ali que o mundo externo precisa saber disso e precisa se preocupar com isso. Essa foi uma decisão nossa, para o nosso domínio, mas quando a gente está falando com outros, a gente tem que fazer isso de forma o mais simplificada possível. Né? É, o melhor caminho para isso é olhar a complexidade essencial do problema que você está. É, tentando resolver e fazer a exposição dessas informações é, que são apenas inerente ao acontecimento de negócio que foi tratado pelo seu sistema. Então, algo que aconteceu aqui e que tem uma representação para o negócio, eu só vou, só vou passar para fora o que tem essa representação para o negócio. Eu não vou passar para fora status e mecanismos que eu uso ali, dados que eu uso ali, que só fazem sentido para o meu contexto, não fazem sentido é, para o contexto de fora, né? Vamos tentar exemplificar isso com o exemplo de um carro. É, o carro ele tem um motor relativamente complexo, com diversas partes mecânicas, elétricas e por aí vai. Né? Mas a abstração de um carro é extremamente simples. No final das contas, ele é um volante e um conjunto de pedais. E ele é tão simples que, apesar de ser uma grande peça de engenharia, né, tem muita coisa envolvida para fazer um carro funcionar, é, até um, um, um adolescente, uma criança, é, consegue dirigir. Né? A prova é quando a gente bota é, é, essa, essas pessoas em simuladores reais de carro, depois de um tempo elas aprendem a dirigir o carro. Né? Então, a abstração de um carro é uma abstração, por exemplo, que é extremamente é, eficiente. Né? Ela. Tira de você toda a complexidade de ter que entender o que é que tem ali por debaixo do capô do carro para fazer ele andar. Né? É, você pode trocar as peças do carro e, mesmo assim, vai continuar interagindo com ele da mesma forma. E é assim que a gente deve fazer um sistema. Né? A, a troca de partes internas do seu sistema não deveria afetar os consumidores dos seus eventos. Então, eu estou com o meu sistema que emite eventos. Se eu trocar qualquer coisa aqui dentro, porque eu resolvi mudar a dinâmica, seja por requisitos funcionais ou não funcionais, isso deveria não afetar os consumidores dos meus eventos. Obviamente, desde que essa mudança não seja uma mudança de regra de negócio, porque se a gente está falando que os eventos... Devem refletir, essa exposição de eventos deve refletir é, a minha dinâmica baseada nas minhas regras de negócio. Se a regra de negócio mudar, provavelmente meu, meu evento também muda. Né? Mas aí é, é, é importante trazer outras técnicas que a gente vai falar no futuro nessa série, como por exemplo o versionamento de evento, porque é, é um pouco ingênuo achar que seus eventos nunca vão mudar. Eles vão mudar, é só uma questão de tempo. <laughs> né? E quando a gente fala de, de vazamento de abstração, a gente está falando dessa exposição de dados que são indevidos. Então, por exemplo, se a gente pegar um exemplo de um evento de livro alugado com sucesso, né? eu tenho uma série de dados ali que dizem respeito a esse acontecimento de negócio, livro alugado com sucesso, é, mas é, eu não preciso botar ali todos os dados que estão na minha database, por exemplo. Então, na minha database, a, a entidade de livro lá pode ter outras. Outros atributos, né? pode ter status, pode ter data de aquisição, mas para quem está interessado no evento de livro alugado com sucesso, é, aquilo ali não faz o menor sentido. Então, é, você tem que modelar os seus eventos pensando no acontecimento de negócio. Quanto mais informação você expõe indevidamente, mais você aumenta a chance da quebra futura dos consumidores, quando tiver uma alteração do seu lado. Os consumidores vão começar a se acoplar acoplar não é exatamente a palavra certa nesse sentido mas vão começar a ter alguma relação com esses dados que eles não precisam que você está passando, que no futuro, quando você for mudar é, sua implementação interna, pode afetar eles, aumenta a chance de ter efeitos colaterais. E quando a gente está falando de orientação a evento, a gente está falando de desacoplar produtores e consumidores também. É um dos benefícios desse estilo de arquitetura. Né? É, então a gente tem que pensar o seguinte: não é porque você tem o dado que você precisa emitir ele no evento. Um evento de domínio ele representa um acontecimento de negócio e deve retratar somente aquele acontecimento. É, mas, como a arquitetura é a arte do depende, né? tem, a gente tem que sempre ponderar algumas coisas. Tem essa frase que é, é, Todas as abstrações não triviais é, são, de certa forma, vazamentos. É, eu não sei exatamente quem é o autor dessa frase, mas pela minha experiência durante minha carreira, ela se provou verdade em muitos momentos. É, quando estamos diante de um problema complexo e desconhecido por parte de todos os envolvidos ali, é, a gente não tem informação suficiente para julgar o que seria informação essencial e o que não seria informação é, essencial. Né? Então, tentando voltar ao exemplo do carro, é, para fazer um paralelo aí para a gente tentar é, entender melhor essa frase, é, Alguns dados do carro, como temperatura, rotação do motor, são de certa forma vazamentos de abstração. Eu tenho que entender o mínimo do funcionamento do motor para saber que rotação muito alta vai prejudicar o meu consumo, temperaturas muito altas ou baixas podem prejudicar o desempenho do meu motor, e por aí vai. O ponto aqui é que muitos sistemas complexos vão acabar expondo suas complexidades de implementação de uma forma ou de outra. A luta de arquitetos e desenvolvedores é identificar essas situações e evitar isso ao máximo. Né? É, vamos ficar por aqui nesse primeiro capítulo do episódio. A ideia é essa é ter capítulos, é, episódios bem rápidos e curtos, para a gente fixar a mensagem de cada um desses erros e tentar trabalhar eles no dia a dia para não cometer. Né? É... Eu agradeço a vocês pela audiência. Se quiserem contribuir para a gente continuar a produzir conteúdo como esse, basta se inscrever no canal, esse QR code do lado esquerdo. É, se você curtiu, deixar algum comentário ajuda também bastante também a gente. É, comentários com, com perguntas, com dúvidas, a gente vai responder. É, em breve a gente vai lançar um curso sobre orientação evento. E se você tiver inscrito no canal, você vai ser notificado sobre ele. Então, se você tem interesse no tema, eu aconselho que você se inscreva realmente, porque a gente vai falar bastante. A gente já tem uma série de Kafka, vem falando sobre isso. Agora a gente está com a série de orientação evento. É, e nos, na, na descrição desse vídeo aqui, vocês vão achar o link para os próximos episódios também. E quando o curso estiver pronto, vocês vão achar o link para o curso também. Então, obrigado pessoal e até a próxima. na traski